Boa noite, galera. Eu sou a Natália, rainha da 32ª festa do Peão de Adamantina. Estamos aqui com ele, Michel Teló. Tudo bem, Michel? Tudo ótimo, Natália. Que alegria estar junto com você e podendo voltar mais uma vez nessa festa que sempre me acolheu com tanto carinho desde a época do Tradição, né? E estar podendo voltar aqui nesse momento tão especial da minha vida, da minha carreira e festar junto com a turma é bom demais. É isso aí. Você está se sentindo em casa, então, hoje? Vixe, mais em casa é impossível, né? O que eu vou falar pra você, a Adamantina foi uma das primeiras terras daqui do interior de São Paulo que eu cantei com o grupo Tradição. Uma das primeiras cidades que eu vim fazer baile na época, né? No ATC, que a gente foi fazer baile. Então, assim, tô em casa demais da conta. Tenho muitos amigos aqui, tenho um carinho muito especial pra Adamantina. Inclusive, você tem vários sucessos de compositores adamantinenses, né? É isso. Luiz Henrique, Fernando, grandes parceiros. Tava jantando com eles agora antes de vir pra cá. São grandes amigos, grandes compositores, grandes artistas, de um talento maravilhoso. Eu tenho que agradecer de todo coração, sempre, os meninos que dois grandes hits meus, né? São composições de dois meninos daqui de Adamantina. Luiz Henrique, Fernando, um grande abraço para vocês, parceiro. É isso aí. Michel, é o seguinte, o que você tem a dizer para nós sobre esse sucesso mundialmente? Vou falar para você, tudo que a gente viveu nesse ano foi realmente incrível. Ano passado a gente viajou por muitos países, pessoal, realmente vivemos coisas que a gente nunca imaginou um dia de viver. E poder voltar para Adamantina depois de passar por tudo aquilo e poder compartilhar esse momento tão gostoso com a galera é incrível. Inclusive, eu acompanhei uma entrevista onde um repórter perguntava para um morador do Haiti se ele conhecia o Neymar. E ele respondeu, não, do Brasil eu só conheço Michel Teló. É uma loucura, né? É uma loucura isso aí. Realmente, a gente podendo levar um pouquinho da nossa música, do nosso som, mundo afora, realmente é maravilhoso. Michel, muito obrigada. Você é um prazer, uma simpatia em pessoa. Obrigado. Desejamos de coração todo sucesso do mundo. Obrigado de coração. Um beijo para toda a galera de Adamantina. Obrigado mais uma vez por estar aqui junto com vocês. Valeu, turma. Até o ano que vem. Até a próxima. Michel, só uma pergunta que eu me esqueci. Você vai fechar hoje o show com chave de ouro, casa lotada, qual a expectativa? Vou botar a turma pra dançar, pra festar. Como sempre, né? O pessoal aqui é festeiro demais da conta e é isso que nós vamos fazer. Hoje a baladinha vai ser sertaneja, vamos festar demais da conta. Então vambora, bora pro show, gente! Valeu, turma!